Aquários, que hoje fez mais uma transformação. Nós estamos com a Lívia. A Lívia é uma sábia da Emanuela, não? A própria, né? Tá, isso, eu tô impressionada, Lívia. Como é que nunca ninguém te disse isso? Primeira vez. Mas é muito parecida, né? Aliás, não, vou te dizer, eu acho que a Lívia é mais bonita que ela. Com certeza. Né? Lívia, me diz uma coisa, como é que foi sair do cabelo comprido do cabelo curto pela primeira vez? Só o Gilson pra fazer isso comigo. Foi um susto, né? Foi um susto. Ela chegou aqui nervosa, eu falei cabelo curto. É. Como assim curto? Vamos lá. Como assim curto, né? Não, mas eu pedi pra ela umas referências, porque independente dela estar me entregando a cabeça dela, claro, na minha mão, né, cara? Tem que ter uma confiança e, óbvio, tem que ser de acordo com o que ela curte também, né? Então ela me trouxe uma referência, que até era um cabelo um pouquinho mais curto, né, Lívia? Uhum. E a gente optou. Não, eu achei, um então, eu tô conhecendo a Lívia hoje, mas eu achei, vendo a foto dela de cabelo comprido, eu achei que super combinou com ela. E ela é uma pessoa, assim, sorridente, casa cheia. A Lívia, ela tem um espírito livre. E esse cabelo traz justamente essa liberdade. Gilson, vamos falar então um pouquinho do cabelo da Lívia, que é um cabelo, ele é encaracolado naturalmente, não é? É bem encaracolado, ela tem bastante cabelo. Para mulheres que possuem cachos. Exato. Como cuidar? E querem adequar tanto o corte, né, ao tipo de cabelo que tem, a textura que tem, né? E é um cabelo muito fácil de cuidar, né, cara? Muito cuidado que tem que ter é que o cabelo crespo, por natureza, é um cabelo um pouco mais seco. Sim. Então ele exige um pouco mais de tratamento, mais hidratações, reconstrução, se for o caso, e usar uma boa manutenção em casa. Não, e super fácil, né? Uma manutenção. Mas é um cabelo que é muito fácil de cuidar, porque ali ela dá uma secadinha com o difusor, claro, no cabelo e valoriza o cacheado. Vai pra rua, vai trabalhar e o cabelo tá. Gente, tá, como vocês podem ver, ela tem uma simetria, porque aqui na frente ele é um pouquinho mais comprido. Exatamente. Não, você é? Pra harmonizar a culpa, claro, no rosto dela, né? Pra dar equilíbrio, alongar, né? Colindo, e faz, né, o tempo, não é, Gilson, que as mulheres de cabelos cacheados procuravam alisar os cabelos, graças, né? A ditadura do liso, né, cara? O liso hoje ele é pra quem curte realmente o liso. Claro. E não aquela coisa de que, ah, é moda e eu tenho que fazer. Porque o cacho é feio, porque o cacho não pode não aparecer. Não, isso não existe estão mais. É liberdade, né? É, eu acho que fica muito mais bonito, as pessoas, né, buscam hoje em dia. E chegasse a fazer liso já, chapinha. Há muito tempo, né? Sim, mas fazer. Eu tinha o cabelo liso, na verdade, ele encaracolou. Então, ele mudou, né? Eu passei por um processo de quimioterapia, na verdade, ele voltou cacheado. Sim, cacheado, e tá lindo de morrer. E esse cabelo, é um cabelo que, se ela quiser usar liso, também pode usar liso também. Sim. Vai ficar lindo também. Mas no dia a dia que ela precisa de praticidade, esse cabelo natural. E é muito mais bonito o cabelo cacheado do que o cabelo alisado, eu acho. Eu acho lindo. Acho que a mulher fica mais feminina. E fica mais natural, né? Fica mais natural, exatamente. É, então tem que valorizar os cachos, a gente não precisa. Tem coisa melhor do que não precisar de bebês. Eu digo para as crespas, né, cara? Não tem medo de ser crespo. Não. Tem a opção de fazer liso de vez em quando, mas assume essas cachas. É com lindo, certeza. É tão charmoso, é tão elegante, então, é tão isso romântico. Dá muito mais liberdade, né, para a mulher, não é? Com o corte certo, sabendo cuidar. Exatamente. Não é? Eu acho fácil, que não tem mistério nenhum. Né? E hoje em dia tem muito recurso, livings, ativador de com cacho, certeza. Tem de penteado, tem muita coisa que pode fazer que vai acentuar ainda mais o cacho. Vai claro. Não precisa sofrer. Não, eu adorei. E essa é a importância da gente passar pelas mãos de um visagista. Porque ele enxerga a gente muito além da aparência, não é? Por isso que é importante essa entrevista que ele faz com a cliente quando ele não conhece a cliente. Porque quando conhece, sim, é muito mais fácil, não é? É mais fácil, né, cara? Como no caso da Lívia, que tivesse penteado no casamento dela, né? É, exatamente. Eu penteei para casar há alguns anos, né? Alguns anos atrás. E ela tinha realmente uma outra textura de cabelo, o cabelo dela um pouco mais liso. Depois ela passou por um outro processo, o cabelo modificou um pouco. Que é normal acontecer, claro, isso também. E ela continua com esse cabelo dela. Mas eu acho que ela deve estar adorando esse cabelo que veio. Porque ela tá lindo.
linda. Gente, mais um trabalho então aqui para a coleção do Gilson Colares Visagios e Beleza. Essa estética aqui que me recebe toda semana com o maior carinho e com a maior competência, porque os profissionais aqui são todos de primeiríssima linha, não é, Gilson? E a gente aqui se sente em casa, né? Isso é importante também. Com certeza. Aqui na Carlos Frei Filho, número 565, você tem? Estacionamento, segurança, manobrista. Isso que é super importante para nos dar toda a segurança e tranquilidade para sair daqui, ó, com a autoestima lá em cima. Lívia, ficou mais linda, linda. Tá, esse cabelo tá show em ti. Obrigada. E acho que ela sabe carregar muito bem. E em programas futuros ela volta com mais uma surpresinha, uma coisinha, mais um toque a mais. Quer fazer também uma transformação? Vem aqui pro Gilson Colares, Visagios e Beleza, que aqui a gente está sempre em boas mãos.